Aí o lateral para a equipe do Cascavel na quadra de ataque. Aí a cobrança por dentro. Aí o drible para pintar o gol do Cascavel! Um golaço do Johnny! Reveja! Na cobrança de lateral, deixou o adversário na saudade, tirou do goleiro, deu aquela penteada de bico, um golaço para abrir o placar. Agora Blumenau 0, Cascavel 1, Johnny, camisa número 9, um bonito gol, João Barreto. Vamos ver como o Blumenau reage. Aí o Dudu já participando no jogo com os pés, bateu de longe! Deram espaço para ele, ele sentou a bomba, a bola passa por todo mundo. Dudu, camisa 1, empata o jogo, reveja. Faltando 7 minutos, agora Blumenau 1, Cascavel 1, João Barreto. É o contra-ataque, olha o Cascavel, chute no calão, Dudu, e é pênalti. Tá na bola o Carlão, no gol está o Dudu. E aí, quem leva melhor? Torcedor do Cascavel na expectativa do Blumenau também. Tomou distância o Carlão, menos de um minuto. Vem devagar para a bola, bateu! Gol! Do Cascavel! Carlão batendo o pênalti. Dudu para um lado, bola para o outro. Muita força no chute do Carlão, é o artilheiro do time, faz o segundo no Cascavel, agora Cascavel 2, 1 para o Blumenau, passe de lado, últimos instantes, Ivan bateu por baixo, passe, André Deco, é pênalti! O árbitro acertou e agora vem o... Aí a cobrança no pênalti, o gol! Bola para um lado, goleiro para o outro, o Simas bateu firme, forte no canto, empata a partida faltando 16 segundos, agora Blumenau 2, Cascavel também 2.